Tô gravando. É? Oi, gente. Estamos aqui gravando, né? Mas por que, gente? Sabe, essa tá aqui tão Ângela. É um... horror, será? Eu acho que eu tô aqui tão Ângela. Pode ser algumas vezes, sei lá. Será se eu mando aquelas fotos, sabe? Que as pessoas estão mandando mensagem daqui. Eu vou apertar aqui, ó. As pessoas estão mandando mensagem que esse falso, né? Dr. Angela falso. Tem as outras coisas mais legal, mas... esse daqui achou bem legal. Não pode instalar. Se você baixar esse segurito, um montão de pessoas falando disso. Então, todo mundo odeia Toqueta Angela, que tem um horror dentro dela, né? Tinha um jogo eletrônico aqui. Hoje é 18 de dezembro. Esse jogo é Banana Kong. O Kong... Godzilla versus Kong, que isso, velho? Kong! Eita, que é isso? Tá parecendo o filme do Godzilla? Oxi. Daquele Crição, velho. Meu Deus. Fui aqui, daquele Crição aqui, né? É um jogo... esses são os jogos clássicos, ó. É um jogo clássico, sem emergência, sei lá. Eu acho que eu apertei ali sem querer. E eu falando disso que o café... meu Deus, que é isso, velho? Café... meu Deus. Eu acho que o... todos estão com chapéu de Natal, velho. Porque hoje é 18 de dezembro. Por enquanto, a gente tá demorando pro Natal, porque eu quero ganhar um Godzilla. Porque eu queria... mas eu queria ganhar um Godzilla. E a minha mãe tentou comprar, mas não tem. Se como se arrumar o Godzilla, eu gravo o Godzilla. Ah, perdi o Sonic Forces. Eu tava jogando ele todos os dias. Eu salvei ele. Meu Deus. O jogo que eu perdi, velho. Meu Deus. Então. Eu quero navegar disso, né? É que tantas vezes que eu baixo esse jogo, que eu tenho um Roblox. Algum desses jogos favoritos que estão escondidos de mim, né? É porque eu joguei Sonic 2 da TV no meu pai. E daí que alguma coisa... 2020... é, o Minecraft é falso de 2020. Eu já entrei nesse jogo, é falso. É, mas eu vou gravar 4 vezes, né? Suspeites? Alguma coisa? Ou se lembrar alguma coisa de falar com jogos diferentes, né? Um jogo mais diferente com anos. Um jogo diferente eu não odeio. O que é uma coisa? Um jogo bem legal, Sonic Boom, né? Sonic Boom, né? Eu quero algumas coisas. Calma aí, apertei aqui sem querer, gente. Calma aí, apertei aqui sem querer, pessoal. É porque eu tava... Eu acho que é coceiro mesmo. E agora, tem um jogo difícil que dá pra kids.
Algum desses jogos são muito irados, velho. Dá pra quebrar o último jogo aqui, velho. Que eu nunca joguei. Que eu nunca joguei. É o outro jogo que eu nunca joguei da minha vida. Porque todos os dias eu joguei. Aquele jogo, né? Um carro. Que legal. Então, falando disso, se eu carregar alguns problemas, sei lá, eu acho que tem algumas coisas diferentes. Vou achar um outro jogo legal. É, gente, porque eu dei o pause, né? Ó, acabou os jogos. Baixou meu jogo favorito que eu jogo. Falando que eu vou jogar um jogo bem legal. E agora eu baixo o jogo dos animais agora. Só fazer isso, gente. Todas as vezes eu tenho que fazer isso. Movado. Agora eu só fazer isso, gente, porque eu sei de tudo, né? Oxi. Dores de pó do mal. Eu acho que eu vou baixar o TikTok. É o TikTok que ganha dinheiro, é. É porque eu sei de tudo. Yes, gente. Eu consegui a última vez. Agora vai ser.
Nossa, aí tem palavrão. Que demora 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E agora? Até que aparece o bumbum aqui, velho. Muita banana. Acabei, gente. Eu acho que bugou.